fuiste ave de paso y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura del amor, llenaste mi vida y después te vi para ti. ¡Damián! Sin decirme ¡Damián! Adiós. ¡Damián! Yo ¡Damián! ¡Você voltou, meu amor! Levanta as manos abertas, buscar mi camino. Que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Obrigada, Deus. Quiero apagar en tus labios la sed de mi alma y descubrir el amor juntos cada mañana. Hoy tengo ganas de ti. No hay nada más triste que el silencio y el dolor. Mi amor. Minha virgem, obrigado. Obrigado. Te amo. Te amo, meu amor. Meu amor. Damián, o que você tem? Ajudem, ajudem. Meu amor, reaja. Capitão! Por favor, Damián, Capitão! Capitão! O médico, por favor! O médico, rápido! Estou aqui, com licença, com licença. Doutor, por favor, examine o Damián, por favor. A Virgem e o Altíssimo ouviram as minhas preces e devolveram você com vida. Onde está minha filha? Onde está a minha filha? A Esterzinha não estava com ele. Como ele está, doutor? Eu não posso atendê-lo aqui. Ele tem que ser levado para o hospital imediatamente. Vamos. Onde está? Espera. Onde está? Um, dois, três. Onde está a Esterzinha? Vamos. Onde está? Onde Esterzinha está? Me diga onde ela está.